Salve rapaziada do nosso canal Toninho Vlog, beleza? Espero que tudo bem com você e com sua família também. Rapaziada, hoje nós vamos pegar uma rota longa, né? Tentar pegar uma rota longa pelo aplicativo Zaplog e vamos analisar, rapaziada, quanto que eles pagam por quilômetro nessas rotas longas e se eles informam certinho a quantidade de quilômetros ali no aplicativo. Antes de mais nada, eu gostaria de te agradecer, né, por estar visitando aqui nosso canal, né? Perder um tempinho aí da sua vida para assistir nossos vídeos e também para colher informações importantes para quem quer ganhar uma grana trabalhando por aplicativos. Então é isso, rapaziada. Já senta o dedo no like aí e bora pro vídeo. Tem dúvida aí sobre o aplicativo Zaplog, né? Vou falar algumas coisas aqui sobre o aplicativo. Então, tô com uma rota que aceita, certo? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Chácara Cocaé, Quebrada. Jardim Nogueira, Quebrada. Jardim Dom José, na região que eu vou, é Jardim Dom José, é em Embu das Artes, rapaziada. Você é maluco, é? Então, na onde eu vou, provavelmente é uma loja, então é tranquilo lá. Quer dizer, às vezes não. Aqui serão duas retiradas com cliente, certo? E aqui é entrega para a loja, né? Esse roteiro, rapaziada, você pode fazer do jeito que você achar melhor, tá? Tem gente que passa na loja primeiro para pegar as notas, para saber quais produtos vão retirar. Eu prefiro ir na raça e direto no cliente lá, rapaziada. Sem nota e nem nada, né? Eu chamo o cliente lá, troco uma ideia com ele e retiro o produto mais a nota com o cliente, certo? É, por exemplo, se você vai retirar um pedido na loja, você vai poder seguir a ordem que você quiser no aplicativo para fazer a rota, tá? Você não precisa seguir a rota que o aplicativo te mostra, né? Primeiro, 1, 2, 3, 4, você segue a rota que você quiser. Então, vou voltar aqui, rapaziada. São 6h38, vou dizer que eu vou começar agora. Você tem que sempre informar, certo? Então, vou clicar aqui, ó, iniciar agora. Vou colocar aqui, ó, sim, pode avisar. Que aí ele vai notificar as pessoas, certo? Que a primeira atividade que mostra para mim é uma coleta na Tatiana. Só que se eu clicar aqui, por exemplo, na Casa Bahia, vai abrir para mim. Eu posso seguir qualquer ordem que eu queira no aplicativo. Só para vocês entenderem, né? Isso é bom quando você retira direto na loja e você quer seguir uma rota diferente. Por exemplo, se eu quiser fazer essa retirada aqui primeiro, ó, da Elaine. E eu vou saber onde que é o endereço aqui, ó. Tá vendo? Jardim Nogueira e Itapsirica da Serra. Então, essa rota é uma rota longa, rapaziada. Que eu vou rodar bem, eu vou mostrar a quilometragem para vocês e vou mostrar também qual que é o valor que vai ser pago por essa rota. Os serviços disponibilizados em cada região, pelo menos aqui na minha região, é bem pouco. É, de manhã, no máximo, cai 3 rotas. Se você não for rápido, você não consegue pegar. Eu prefiro pegar as rotas mais longas que tem pouco serviço, né? Quem disse que eu não faço nada? Mas na hora que eu conseguir coletar os produtos, eu mostro para vocês aí. Perto do Grajaú, isso aqui é longe para Burgo, né? Quem é em São Paulo, manja. Eu tô no Taboão da Serra. Então vamos colocar aqui, ó. Estou indo para lá. Colocar, entendi. Vamos ver quantos quilômetros vai dar aqui pelo Waze. Ó, é travessa. Essa travessa aqui, ó. Que eu tenho que ir. Então já vou colocar nela. Deu 17 quilômetros. Vamos ver no real, né? No Waze, quanto que vai dar o trajeto. Deu 26 quilômetros. Rapaziada, tô aguardando aqui para poder fazer a retirada. É onde que eu tô aí. Bom, rapaziada, retirei o produto aqui, ó. Cheguei cedo no cliente, antes das 8 horas. Ó, são 8h01, eu já retirei. Só que cheguei lá, ó, a pessoa tava dormindo ainda, né? Rapaziada, eu acho que eu fui pilantrado nessa rota, hein, mano. Ó quantos quilômetros deu, rapaziada. 31 quilômetros. Lá marcava pra mim que ia dar a rota total, ia dar uma média de 50 quilômetros, mano. Já, ó, já deu bem mais que 50, eu acho, hein. Deu 25, acho, 26, né, pra vir até aqui, Chácara Cocaia. E agora mais 31 quilômetros até Itapsirica, mano. A caminhadinha boa, hein? Bom, de antemão, rapaziada, ainda estou aqui na Chácara Cocaia. Eu quero mandar um salve aí pra todo mundo que curte nosso canal aí. Aqui da Chácara Cocaia, estamos aqui pertinho de Parelheiros, Grajaú. Quero mandar um salve pra toda essa rapaziada aí. Estamos a 20 quilômetros aqui do local. Olha a estradinha aí que top, ó. Os dois produtos aqui, né? Retirado com êxito, certo? Já tô partindo pra entrega aí, rapaziada. Ó, lá do local que eu saí, da casa que eu saí lá da última retirada,
Deu 11 quilômetros, tá? Até a loja lá pra fazer a devolução. É que eu já rodei um pouco, tá? Tá marcando 9,6 quilômetros aqui, ó. Tá vendo? Rapaziada, uma coisa eu posso falar pra vocês, mano. Pode ser que não compense o valor, tá ligado? Do trampo, né? Nós vamos fazer o cálculo aí depois, tudo. Mas, rapaziada, só estrada top, mano. Só estrada top. O rolê foi muito, muito louco, mano. Puta, eu não conhecia as estradinhas que tem ali por dentro, né? Vindo lá de Cocaia por dentro pra sair em Itapecerica. Mano, rolezinho muito top, rapaziada. Saindo aqui de Itapecerica, né? E tô indo pra Embu das Artes. Onde que eu tô aqui, ó? Parei no pico da hora aqui também, ó. Lá embaixo lá é o Rodanel, rapaziada. Olha lá, Rodanel ali, ó. A outra faixa, né? Sentido litoral do Rodanel, ó. Pra quem gosta de dar um rolê de moto assim, fazer, viajar, tá ligado? Pegar a estrada, mano, como eu gosto, tá ligado? Já tive moto grande, viajei bastante, tá ligado? Várias motocas, vamos que vamos. As motocas saindo do rolê aí, rapaziada. Só nave espacial. Todo mundo na moralzinha aqui inicialmente. Daqui a pouco nós vamos começar a dar uma aceleradinha aí um pouco mais forte. Vamos voltar aí. Estamos sentindo Embu das Artes, mano. Vamos fazer a entrega lá e depois a gente vai fazer o cálculo de quanto que deu essa rota aí pra ver se compensou ou não, beleza? Na Casas Bahia, aqui é Embu das Artes. Acabei de fazer a entrega aqui, ó. Vamos ver se tem mais algum roteiro disponível aqui, rapaziada. Não tem nada. Vamos ver se dá pra ver o valor, rapaziada. Olha lá, ó, tudo concluído aqui bonitinho. Eu vou somar lá o cálculo dos quilômetros que nós rodamos. Ó, falou que era 54 quilômetros pra pagar R$80, rapaziada. Então eu vou fazer o cálculo, vou mostrar pra vocês se isso aqui é real que eles falam, certo? Então nós finalizamos a rota aí. Foram 3 horas de trabalho. Tá, eu comecei às 7 horas da manhã e finalizei 10 horas da manhã, né, como vocês viram aí. Eu fiz os cálculos aqui dos quilômetros, né, informados, tem os quilômetros informados no aplicativo que vocês viram aí, né, e tem o quilômetro real, né, que eu fiz pelo Waze, rapaziada. É a rota que é traçada pelo Waze ali, certo? Deu uma diferença, 14 quilômetros. Eu vou colocar agora para vocês aí os prints das rotas, né, quando eu tava saindo de cada local aí para vocês relembrarem. Então vocês viram, rapaziada, nessa soma total dos quilômetros aí por cada rota, deu 68 quilômetros, rapaziada. 68 quilômetros. E você lembra no aplicativo lá que tava marcando que o máximo, né, que rodaria seria 54 quilômetros. Então já deu uma divergência grande aí, certo? Eu fiz os cálculos aqui, rapaziada. Mesmo para moto, acaba compensando um pouco, tá? Pagou 1,17, 1,18, vamos arredondar, 1,18 por quilômetro rodado, tá certo? Então, para carro já seria totalmente inviável fazer esse serviço. Tiveram algumas coisas que ocorreram nessa rota. Foi uma rota até rápida, né, para se fazer, mas bem longa, né? Como vocês viram, eu rodei 68 quilômetros aí em 3 horas, né? É rapidinho, de moto acaba sendo rápido. O problema foi na loja, rapaziada. Na hora que eu cheguei na loja lá, tive que bater na porta, né? Como vocês sabem, todos os locais estão em lockdown, né? E a loja estava fechada. Então, eu bati na porta lá na loja, a pessoa saiu, né? Saiu um rapaz lá, eu falei, ó, da Zaplog, vim fazer uma devolução. Aí o cara começou a fazer vários questionamentos, rapaziada. Aí, com toda a educação do mundo, né? Eu tratei o cara bem, né? Falei, não, é assim, assim. O cara não sabia, cadê as notas, cadê não sei o quê, mas você... Né, começou a fazer uns questionamentos nada a ver lá, dava pra ver que o cara não era ele que fazia o trampo. Aí eu expliquei pra ele basicamente como que funcionava, assim, são da logística reversa. Quando chegar na loja aqui, vocês, pelo meu nome, vocês conseguem buscar aí as notas, né, pra poder dar baixa, né, como tenha recebido os produtos. Aí o cara continuou questionando, falando um monte de abobrinha, rapaziada. Aí chegou uma hora que eu já, mano, sangue ferveu, eu falei, cara, é o seguinte, mano, o seu papel é ir lá dentro no sistema, coloca meu nome lá, vai gerar duas notas. Você imprime essas notas,
traz para mim aqui, chegar aqui, você vai assinar essas notas, colher as informações necessárias, seu nome, seu documento, vou dar baixa no aplicativo e acabou, mano. Você não tem que ficar questionando. Se você não sabe fazer o serviço, é melhor se informar com quem saiba, né, mano? Aí eu já perdi a linha já com o cara, tá ligado? Mas depois disso aí deu tudo certo, né? Eu achei bem estranho a falta de comunicação que tem, né, entre o aplicativo e os colaboradores das lojas, né, rapaziada? Mas fora isso aí, foi bem tranquilo o trampo. Foi um trampo da hora, porque eu dei um rolê e tal, né? Eu gosto muito de pegar a estrada ali com a moto. Peguei umas áreas bem, bem legais ali. Fora isso, o valor foi esse, rapaziada. Como eu falei, ó, de moto ainda compensa. Agora com carro, rapaziada, já não dá pra fazer. Então, às vezes compensa mais você pegar rotas curtas, tanto de moto como com carro, tá? Às vezes acaba pagando mais por quilômetro. Então, toma cuidado com essas rotas longas, né? Já vou deixar claro pra vocês. Eu, particularmente, em algumas eu gosto de fazer já pra dar o rolê, tá ligado? Eu sei que vai pegar algumas estradinhas. Como vocês sabem, eu tô trabalhando fora de São Paulo, né? Tô procurando mais interiorzinho. Então, pra mim, acaba compensando em alguns casos, tá? Esse foi um caso que passou raspando ali. Só que, por outro lado, rapaziada, se vocês forem analisar, a rota inteira deu 68 km, certo? Só que a maioria dos aplicativos, eles pagam você se deslocando do primeiro ponto para os demais pontos, certo? Então, o valor, se fosse fazer do ponto inicial até o último ponto, daria 42 km só a rota, certo? Como eu tive que me deslocar daqui por 26 km para chegar no primeiro endereço, tá? Acabou compensando, né? Se você for analisar dessa forma. Se o cara tivesse mais perto, né, da onde eu peguei, ele ganharia mais por quilômetro, certo, rapaziada? Então fica a minha dica aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Se ficou alguma dúvida aí, deixa o seu comentário abaixo aí que nós vamos fazer o possível para responder, certo? Se tiver alguma dúvida e quiser trocar uma ideia comigo no Instagram lá, é até melhor e mais rápido do que eu responder aqui no YouTube, certo? Eu vou responder todo mundo, mas demora um pouquinho mais. Beleza, rapaziada? Então é isso, se não é inscrito, já se inscreve aí. Um grande abraço e até mais.